E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais uma receita no meu canal. E antes de falar da receita de hoje, eu queria agradecer o pessoal que se inscreveu no meu canal recentemente. Obrigado, tá gente? Seja bem-vindo aí, tá bom? Pessoal, a receita de hoje eu vou fazer um coquetel sem álcool. Para quem não gosta de álcool, né? Essa é uma boa medida, hein? Esse coquetel, tá bom? E também você, Naru, você pode tomar isso aí, viu? Esse não tem álcool, tá bom? Vamos lá para a receita? Roda a vinheta! Pessoal, a gente vai precisar aqui ó, de uma caixinha de leite condensado. Tá? Comprei essa daqui, ó. Italac. Uma xícara de chá de suco de abacaxi. Aqui eu tenho 500 ml de refrigerante de laranja. Tá? Eu comprei essa caixinha aqui, ó. Isso aqui é do suco de abacaxi. Tá? E aqui do refrigerante comprei a Fanta laranja. A gente vai bater isso aqui tudinho, tá? Nós temos aqui o liquidificador, certo? Vamos colocar leite condensado. Vamos colocar aqui agora o suco de abacaxi. E o refrigerante de laranja. Aqui a gente vai bater. Rapidinho, tá gente, ó, não precisa demorar muito não, misturou, já tá bom. Vou colocar duas pedrinhas de gelo. E aqui está nosso coquetel, prontinho, rápido, sem álcool. Esse aqui você pode tomar, Naru, tá bom? Vamos experimentar. Maravilhoso, gente. Pode fazer na casa de vocês, hein? Perfeito. Pessoal, a receita hoje foi rápida, né? Queria agradecer de novo a todos vocês. Espero que estejam gostando dos meus vídeos. Compartilhe aí com os amigos, tá bom? Dá aquele likezinho, aperta o sininho aí para receber novas receitas. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo!